11 meses de competição, o Astros chega à fase final da categoria musical. Os jurados estão à procura de uma nova estrela. E esta é a última chance dos 8 finalistas soltarem a voz e darem um show no palco mais concorrido do Brasil. Mas só um vai brilhar e levar o prêmio de R$50 mil. Astros, nesta segunda, 15 para as 11 da noite, no SBT.